Eu quero amar. Olá, muito bom dia, que Deus continue abençoando a todos, irmãos e irmãs, um forte abraço, bom dia, boa tarde, boa noite, depende do horário que você está assistindo e também de onde você está assistindo. Seria bom que você até colocasse aí no superchat, nos comentários, de onde você está assistindo, tá bom? Já temos aí o Douglas Mateus, tem o José Xavier. Lembrando que é muito importante você compartilhar esse vídeo com outras pessoas, tá bom? O Douglas Mateus, ele é do Rio de Janeiro, bom dia. Você divulgar esse vídeo, compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, no seu Facebook, no seu Instagram, no seu Twitter, né? Você compartilhar com outras pessoas esse vídeo. Vinícius Vilela, ele é do Rio Grande do Sul, Neto Balboa também está ali, o José Xavier de São Paulo, Oliveira Regis também é de São Paulo, Jacareí. Um forte abraço a todos. Bom, eu separei aqui, já estou até anotando agora, porque são vários canais, inclusive se tiver algum canal de denúncia que eu não citar aqui, por favor, depois você coloque aí nos comentários e no superchat para mim poder anotar aqui e sempre estar falando desses canais de denúncias, tá bom? Temos aqui a Sérgio Roberto, Maurícia, ela é de Portugal, a Verdadeira Face Universal, não conheço esse canal, não sei se é um canal também de denúncias, né? Eu gostaria que você se inscrevesse nesses canais, é muito importante que você se inscreva também nos canais, né, de denúncias. Por exemplo, Marcelo Roque, Palhaço Cristão, Palhaço Protestante, Jair Francisco, José Newton, Marcelo Brandão, Submundo Gospel. E eu também tenho um outro canal, um canal alternativo, que eu gostaria que você se inscrevesse lá. Verdade Alfredo Paulo. Verdade Alfredo Paulo. Tá bom? Por favor, se inscreva lá. Se você ainda também não é inscrito nesse canal aqui, se inscreva. Não se esqueça de dar aí o seu like. É muito importante o seu like para que o canal fique cada vez mais forte. Tá bom? Rosivaldo, ele bom dia, aqui em Pernambuco. Nós estamos sempre assistindo. Ele é de Pernambuco. Walter, ele é de oeste do Paraná, Nova Santa Rosa, né, Paraná. Então, muito obrigado aí pela participação de vocês. Tiago Santana, ele está falando aqui, acho que é do Rio de Janeiro, Caxias, no Rio de Janeiro. Pouquíssimas pessoas subiram ao altar para sacrificar. Eu digo por mim, peguei o envelope e não fiz sacrifício algum.
eu esqueci aqui também do profeta nervosão. Já ia esquecer aqui do profeta nervosão. Vou até escrever aqui, profeta nervosão. Eu tenho que escrever porque são muitos canais, já são muitos canais, e você pode abrir também o seu canal e você também fazer denúncias abrindo um canal. Bom, eu recebi um e-mail e esse e-mail fala exatamente o que aconteceu na Fogueira Santa, e esse e-mail aqui eu dou credibilidade a ele. Por quê? Porque foi essa pessoa que me mandou um e-mail logo que aconteceu a situação com o Romualdo, tá? Lá em Portugal. Se você tem acompanhado os vídeos, você tem observado isso. E me falou também, esse canal também, aliás, esse e-mail também me falou a respeito do João Leite. Então, e tudo que esse e-mail, né, fala, normalmente acontece. E é o que realmente está acontecendo. Então, esse e-mail, o título é Fogueira Santa, Ladeira Abaixo. O leão virou um gatinho. Todos nós, inclusive outros canais também já têm falado, inclusive o Marcelo Roque, outros também têm recebido também informações de que a Fogueira Santa foi um fracasso. Bom, embora tenha sido um fracasso, quero dizer para você que eles ainda arrecadam muito. Eles ainda arrecadam muito na Fogueira Santa. Foi um fracasso dentro daquilo que eles esperavam. Eles esperavam. Mas eles ainda arrecadam muito, porque ainda tem muitas pessoas que acreditam. Ainda existem muitas pessoas, principalmente aquelas que estão chegando agora, porque eles têm, você sabe, meios de comunicação, rádios, televisão, até mesmo jovens evangelistas que conseguem trazer muitas pessoas para dentro do aprisco. Então essas pessoas novas, elas chegam ali e, enfim, elas ainda caem nesse conto da Fogueira Santa. Bom, mas deixa eu ler para você o e-mail. Diz aqui, a Fogueira Santa foi um fracasso em todo o mundo, novamente, porque só vem caindo, só vem caindo. Já foi a época em que a Fogueira Santa era um leão para matar. Agora virou um gatinho, Porém, até o gatinho está difícil de matar. E os pastores que o digam. Então, quando ele fala que leão, é o mês, né? É o valor financeiro, porque esse é o linguajar entre os pastores. Quando o pastor fala matar o leão, ele está falando do mês, do valor financeiro, tá? Então, ou seja, alcançar a meta, bater a meta, alcançar a meta. Então, graças às denúncias, boa parte do povo e os obreiros estão mais atentos e já não cedem mais às pressões psicológicas como antes. Tem pastor desesperado, mostrando demônios e testemunhos de pessoas que não sacrificaram e perderam tudo. E mesmo tentando aterrorizar, não está dando mais o efeito que tinha antes. Eu queria até fazer uma observação. Os pastores que se dizem sinceros, os pastores que às vezes dizem assim, não, eu não saí ainda porque eu não tenho nada, eu não tenho casa, eu não tenho carro, não tenho isso, não tenho aquilo. Tudo bem. Agora, por que você, pastor, que diz que está aí
porque você não conseguiu sair ainda, me diga, por que você usa, então, demônios? Por que você usa, por exemplo, vídeos, né? Vídeos, como diz aqui no e-mail, mostrando testemunhos de pessoas que não sacrificaram. Porque isso você não precisava fazer, porque você está aí na sua igreja, o que você precisa fazer é só pregar. É só pregar. Então, se você diz que está aí porque você não teve ainda condições de sair e que você não aceita as coisas da instituição, do líder ou dos líderes, então deixa de usar também esses métodos para aterrorizar as pessoas, tá bom? Faça isso. Temos 125 pessoas ao vivo e 49 likes. Dê o like aí da verdade. Você que está do lado da verdade, dê o seu like aí. Temos que subir o like. Sempre que você entrar, você já dá o seu like aí, vê se você é inscrito no canal. Se você não é inscrito, se inscreva, acione também as notificações. Vamos lá. Então já não está mais surtindo o efeito. Para se ter uma ideia, isso aqui é importante. Para se ter uma ideia, no Templo de Salomão, a fogueira santa do Júlio Freitas, no jejum de sábado, caiu de quase R$1 milhão, que foi a arrecadação da última fogueira, no jejum, com um tal de pastor Guilherme, para menos de R$200 mil, nesta com Júlio Freitas, conhecido o pé de elefante. Pé de elefante é porque onde ele pisa, afunda, onde ele pisa, cai, né? Despencou com força, e não foi só ele, não. Isso foi geral. Agora você imagina só no jejum, que eles chamam o jejum de sábado, o jejum dos impossíveis, na Fogueira Santa passada, só no jejum, numa reunião, eles haviam arrecadado R$1 milhão. R$1 milhão. Então você imagina quanto que arrecada segunda, quanto que arrecada domingo. Então estou falando de uma reunião. Domingo não é domingo e não é segunda. Sábado de manhã, na Fogueira Santa passada, eles arrecadaram R$1 milhão. Nessa agora, com Júlio Freitas, que é genro do Macedo, conhecido como Pé de Elefante, então ele conseguiu arrecadar quase R$200 mil. Ainda é muito. Mas veja só, de 1 milhão para 200 mil. Por isso que eu digo que eles ainda arrecadam muito. Por quê? Porque o valor que eles arrecadavam antes das denúncias era um valor exorbitante. Você nem imagina quanto que eles arrecadavam e ainda arrecadam nessa Fogueira Santa. Mas, graças a Deus, as denúncias, as pessoas estão abrindo os olhos e não estão mais caindo nessa. E se fosse um pastorzinho qualquer aqui, já tinha perdido tudo. O Júlio Freitas, não. Ele é genro. O que vai acontecer com ele? Simplesmente nada. Nada. Bom, agora em agosto, será o lançamento do filme Nada a Perder 2. Os ingressos já estão pagos. Por que já estão pagos? Pois desde janeiro, toda semana, cada igreja tem uma meta financeira para pagar. Então, desde janeiro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, 7 meses arrecadando dinheiro. Como é que eles arrecadavam esse dinheiro? Você sabe, levando obreiros jovens evangelistas a venderem
pipoca, pizza, frango assado, feijoada, panqueca, fazendo bazar, enfim, vocês já viram isso na porta dos templos da IUD. E mais, tirando dos dízimos e das ofertas. Então tem uma meta financeira para pagar. E os pastores pagam com os dízimos e ofertas para atingir as metas absurdas impostas pela liderança, embora os ingressos já estejam pagos com os dízimos e ofertas. A partir desse domingo, os pastores terão que vender os ingressos para o povo. Ou seja, o povo já pagou com os dízimos e ofertas e vão pagar de novo, comprando os ingressos que eles mesmos pagaram. E o filme, mais uma vez, será um sucesso de bilheteria mundial fraudulento. Fraudulento. Qualquer um enxerga isso. Até as pessoas que não denunciam, os humoristas no Brasil, já fazem piada com isso. Já fazem piada com isso. Sucesso de bilheteria com salas vazias. Isso é uma clara e evidente maneira de lavar dinheiro. E as autoridades brasileiras não fazem absolutamente nada. Aliás, isso é um crime, porque os outros filmes trabalham de forma honesta, a pessoa tem que ir, e o filme do Macedo fica lá em primeiro, como mais vendido, usando desse artifício. Usando desse artifício. Bom, agora vamos falar do clima que está no Templo de Salomão. O clima no Templo de Salomão está pesado. Está pesado. Por quê? Pois a Cristiane Cardoso pegou birra da esposa do bispo Edson, do Edson. Ela odeia ver eles juntos e felizes, principalmente porque postam fotos juntos no Instagram. Cristiane está furiosa, porque ela não cedeu às suas loucuras, ou seja, a esposa do Edson não cedeu às loucuras da Cristiane. Na última meditação com as esposas, falou absurdos, como sempre. Chegou a dizer que o bispo mais baixinho, né, nada aqui contra os baixinhos, mas o Edson Costa é bem baixinho. Então, chegou a dizer que o bispo mais baixinho é o que tem arrogância mais alta, se referindo ao bispo Edson. Segundo ela, é porque a esposa fica elogiando o marido e postando fotos de apoio. E isso está errado. Disse que a mulher tem que ser chata mesmo, como ela é. Ou seja, ela não aceita ver os outros felizes. Tem que ser infelizes como ela e a irmã. Ela disse que o Renato tem que fazer tudo como ela quer. Inclusive, brigou com ele porque ele se sentou junto a outros bispos na reunião de pastores com o bispo Macedo. Avisou ele que ele não é como os outros e não tem que se misturar com ninguém. E ele, então, obedeceu. Porque existe essa separação, né? Enfim, são tantos absurdos que só quem vê para acreditar. Na reunião que teve de pastores essa semana, eu já falei um pouco disso ontem, o Marcelo Roque também falou. Então, o Renato Cardoso humilhou, né? Ele humilhou um pastor de Minas Gerais, com o objetivo de mandar um recado para os bispos de alto escalão, que têm muitos seguidores
nas redes sociais. Usou o pastor como boi de piranha. Então, após a reunião enfadonha com o bispo Macedo, Renato Cardoso entrou e colocou no telão a imagem de um pastor de Minas Gerais, que postou nas redes sociais uma oração que fez pelo povo da igreja dele na madrugada e teve muitas curtidas. Isso é uma prática comum da igreja que a cúpula quer eliminar. Então, a cúpula quer eliminar que os bispos, pastores, eles tenham seguidores na internet. Por quê? Porque eles já viram o efeito da internet. Por isso que nós pedimos a vocês aqui, se inscreva no canal, se inscrevam nos canais dos outros. Vou repetir: Marcelo Roque, Palhaço Cristão, Palhaço Protestante, Jair Francisco, José Nilton, Marcelo Brandão, Submundo Gospel, Profeta Nervosão, e um canal que eu tenho, que é um canal alternativo, que é Verdade-Alfredo Paulo. Então, eles estão... Eu lembro que quando eu saí da instituição, que eu tinha lá o Facebook e tinha alguns seguidores, a primeira coisa que eles mandaram eu fazer foi sair da internet. Só que eu não fiz. Eu não saí, eu não deletei a página. Eu perdi a página depois porque eles hackearam. Tive que criar outra. Perdi o canal também porque eles tiraram o canal do ar. Tive que criar outro, que foi esse. Então, eles estão preocupados, muito preocupados com a internet e com o fato de bispos, pastores, terem muitos seguidores. Por quê? Porque se eles saírem, essas pessoas continuam seguindo eles na internet e eles podem vir, abrir a boca e fazer denúncias também. Então, a Cristiane Cardoso está incomodada com bispos e pastores que têm muitos seguidores nas redes. Mas para não confrontar diretamente os bispos de peso, usou o pastorzinho, quer dizer, pastorzinho aqui, não no sentido pejorativo, mas o pastor, que é aquele pastor que se chama atenção e não vai reagir, né? Pastorzinho de Minas, como exemplo, disse que ele queria se aparecer e receber curtidas, que tem pastor que fica querendo se aparecer nas redes sociais, etc. Um claro objetivo de mandar uma mensagem para os bispos e pastores que têm muitos seguidores nas redes sociais. Por isso que você viu que o João Leite, quando saiu, ainda continuou lá dentro da instituição, ele tirou a página dele do ar. O Clodomir chegou uma época também tirar. O Romualdo desapareceu, o sumido Romualdo, o homem invisível. O Romualdo é o homem invisível. O Valentão, quando estava dentro da IURD. Né? O Valentão, quando estava dentro da IURD. Eu quero dizer para você que o Romualdo, ele é um valentão, ou era um valentão quando estava dentro da IURD. Fora, agora depois que saiu, sumiu. Sumiu. Igual avestruz. Escondeu a cabeça, ninguém vê. Ninguém vê. Ninguém sabe dele. Bom, para terminar, isso aqui também é muito importante. Por fim, e seria bom que os pastores tivessem isso gravado, porque isso aqui é uma prova para os pastores. Quando o pastor sai e entra na justiça, e os advogados da instituição alegam que os pastores podem trabalhar sim, que eles não são funcionários da IURD, que eles não recebem ordens. Os pastores deviam ter gravado isso
Porque isso serve como prova. Eles não deixam os pastores terem outro trabalho. Né? Eles não deixam os pastores terem outro trabalho, olha só. Por fim, disse que tirou 2 pastores da obra. Por que ele tirou esses 2 pastores da obra? Pelo menos é o que diz aqui o e-mail. Um estava trabalhando de Uber nas horas vagas para complementar o rendimento. Então, um estava trabalhando de Uber. Então, fechava a igreja, no horário que tinha que fechar, e ia fazer um trabalho de Uber para ganhar um dinheiro a mais. Então, descobriram ou chamaram a atenção dele e mandaram ele embora. Acredito que tenha sido isso. O outro, descobriram que tinha um site de vendas online. Então, ele tinha um site de vendas online, trabalhava também com a internet. Mas por que ele não pode fazer isso? Por que o pastor não pode fazer isso? Porque, de acordo com segundo Cardoso, eles perderam a visão, porque o pastor tem que estar 100% dedicado ao altar. Isso é uma prova, pastor. Isso é uma prova. Se você tiver esse áudio, inclusive eu recebi vários áudios, estou trabalhando nesses áudios para ver, porque eles estão distantes, a pessoa que gravou, ela gravou com certeza escondida, né? E por isso o áudio nós precisamos ouvir bem e até fazer uma legenda, mas assim que estiver pronto, eu vou falar aqui desses áudios. E quisera eu tivesse esse áudio aqui, ele dizendo que mandou embora um pastor porque trabalhava de Uber e o outro porque tinha um site de vendas, porque eu vou divulgar esse áudio. Se eu tiver esse áudio, eu estou vendo ainda se é esse áudio. Se tiver, eu vou divulgar e você guarde, pastor, para que um dia que você sair e colocar na justiça a instituição e o advogado falar que você podia trabalhar assim, você pega esse áudio. Se eu tiver, eu vou divulgar. Não tenha dúvida disso. Bom, em breve lhe envio mais informações dos bastidores da seita. Então, em breve, vamos ter mais informações. Então, fica aqui mais esse vídeo. Lembrando que amanhã, domingo, 8 horas da manhã, horário do Brasil, 11 horas da manhã de Portugal e meio-dia aqui da Suíça, nós estaremos realizando a Igreja em Casa, tá bom? A Igreja em Casa, você está convidado, prepare a sua Bíblia, tá bom? Então, estaremos amanhã, domingo. 262 pessoas ao vivo, 129 likes. Por favor, você que ainda não deu o seu like, vai lá, dê o seu like, tá bom? E eu agradeço as pessoas que já entraram, já deram like, as pessoas que estão assistindo, compartilhando o canal, que estão divulgando o canal, o novo canal também, Verdade-Alfredo Paulo, e divulgando os canais dos outros irmãos também, Marcelo Roque, Palhaço Cristão, Palhaço Protestante, Jair Francisco, José Nilton, Marcelo Brandão, Submundo Gospel e Profeta Nervosão. Bom, um forte abraço a todos, aqui mais um vídeo e que Deus continue abençoando. Um forte abraço, vamos em frente.
So anytime you stop me, you want your I know.